Linha, boa tarde, boa tarde. São 17 horas, dia 26 de março de 2015. Eu tenho 9, 10 camisas pretas, seus corno. Ficam falando que é onde que é meu. Eu já tirei até foto das camisas. Olha lá, minha bolsa só tem camisa preta. Os caras querendo fazer aniversário das minhas camisas aí. Jaguarada, velho. Né, Diego Braga? Me dá uma camisa. Se eu ponho camisa do vermelha, é porque tá parecendo PT. Se eu ponho uma camisa branca, nossa, parece enfermeiro, me aviador. Vão a merda. Tá, o tempo que falando aí, manda pelo Sedex umas camisas novas pra mim que eu uso, viu? Tô trabalhando, eu só uso essas camisas pretas aí. A firma lá deu umas azul ali, mas encolheu na máquina lá. Pano meio ruim. Galera, beleza? Tamo indo aí, ó, rodovia Carvalho Pinto. Já tamo aqui próximo a Guaralema, sentido Rio de Janeiro. E tá calor, 30 graus. Ainda não cheguei no cliente lá, que eu tive fui arrumar um negócio de interclima ali pra mim ficar melhor. E acho que descarrega hoje aí, amanhã acho que eu carrego lá em Guaratinguetá. Vamos dá um pulinho ali em Tocantins, Palmas. Vamos lá para Palmas. A princípio, se não mudar nada, vou carregar para Tocantins. Então, já viu, né? Final de semana na estrada. Vamos para Palmas, Tocantins. Fazer uns videozinhos aí. A galera que tiver no caminho aí, ó, vai ficando esperto aí, ó. Pagar um cafezinho aí. Beleza, galera? Um abraço, até depois. Daqui a pouquinho nós estamos de novo aí. Vamos descarregar e carregar amanhã para Palmas, Tocantins. Beleza? Um abraço, tudo de bom. Um ótimo final de tarde para vocês. Dá um curte aí, galera. Pessoal do YouTube aí, dá um gostei aí, dá uma comentada no vídeo. Assiste o vídeo inteiro aí, beleza? Compartilha o vídeo aí. Vamos fazer crescer nossas amizades aí, nossa comunidade no Facebook, vamos fazer crescer, vamos juntar aí, fazer amizade é o que é o importante pra nós aí. Já conheci várias pessoas, tô sempre conhecendo, postando as fotos, pessoas que eu vou conhecendo aí na estrada, vou postando na comunidade aí, tudo gente boa. Hoje já conheci mais um aí, vou pôr um vídeo aí depois pra vocês. Beleza, galera? Até depois.